Acho que com o tempo eu vou melhorando, vou aprendendo a como falar com a câmera. Tipo assim, não, sério, é muito estranho, porque tu fica olhando pra câmera e daí, pá, some tudo que tu quer falar. Tipo, vai dando uma vergonha. Todos os meus vídeos, a única coisa que eu faço é mexer no cabelo. Aqui estou eu mexendo no cabelo de novo, mais uma vez, outra vez. Prometo que eu vou melhorar e vou tentar mexer menos no meu cabelo. Falando nisso, deixa eu ver como é que eu estou. Cara, tava ali esperando a mãe, daí eu pensei, bah, eu vou fazer um vídeo. Porque na verdade eu já tô com várias coisas programadas. O que acontece? Falta tempo, acontece isso, aquilo. Tô pra fazer um vídeo com a minha mãe. Peçam pra minha mãe, pelo amor de Deus, vim fazer o vídeo comigo, porque eu já comprei tudo, já gravei algumas coisas, só falta a gente sentar e gravar. Mas esse vídeo vai sair. Acredito. Cara, o verão tá acabando e vai acabar o horário de verão. E no Brasil vai começar o horário de verão. Daí fica tudo assim, ó, uma loucura, não sei o que fazer. E cara, a hora que acabar o horário de verão, tipo assim, 4 horas da noite, tá de noite já. Tu chega em casa e a única coisa que tu quer fazer é dormir, porque tá muito escuro. Dá a sensação de que é 10 horas da noite. Tipo assim, deu 1º de setembro, já mudou tudo. Daqui a pouco as arvorezinhas já estão tudo laranjinha, tudo bonitinho. É legal, eu acho muito bonitinho. Mas não queria que o verão acabasse, cara. Passa assim, ó. E cara, eu fiz muita coisa esse verão. Na verdade não fiz muito, porque passou muito rápido. Eu sou uma pessoa bem confusa, eu acho. E em agosto e esse mês, eu fui 3 finais de semana seguidos acampar. Um foi no meio do mato, e daí tinha um rio que a gente tipo assim, ia de boia e descia o rio afora. E no outro final de semana eu fui num acampamento da igreja, que foi em New Hampshire. Esse último agora também foi em New Hampshire. E cara, foi tudo muito massa. Foi uma experiência bem diferente que eu tive esse verão. Foi um verão totalmente diferente de todos que eu já tive. Cara, eu me senti num filme. Teve aquele negócio da fogueira com marshmallow. Era o sonho da minha vida comer marshmallow na fogueira. E daí a gente ficou tudo sentado, com o violão, me sentindo no Camp Rock, só que não, né? Só que não. Eu tentei gravar algumas coisas lá e eu gravei mais, foi só a gente no Rio. Então, bora conferir como é que foi meus finais de semana, um pouquinho de cada. Só que eu sou uma pessoa muito desastrada pra gravar vídeo, porque eu saio e eu fico me mexendo muito, daí fica uma coisa assim meio desastre, mas a gente tenta, entendeu? Bora conferir como que foi os meus acampes. Partiu! Hello, guys! Então, faz tempo que eu não faço um vlog e esse final de semana a gente tá indo no Summer Camp da igreja. Eu fui em 2 já e agora eu tô indo no 3º. Daí eu vou mostrar um pouquinho de tudo como vai ser lá e talvez mostrar um pouquinho dos outros também. Let's go! Sim! Bye! I stand before you now, the greatness of you. Olha o meu café da manhã, cara. Bacon, ovos mexidos. Caraca, o que tu acha, mãe? Hello, guys! A gente tá aqui soltando pipa. Ó, gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho dos lugares aqui. Aqui tem basquete. Lá tem vôlei, vai ter vôlei. O lugar aqui é super, hiper, mega bonito. Oh, mas é seu I will let you draw me out beyond the shore into your grace. Oh, your grace as your love can wave after wave crashes over me, crashes over me. For you are Foi isso, galera. Esses foram meus vídeos, pouquinhos. Um vídeo pra
canal, um vídeo pra dizer que eu tô muito feliz com todo mundo que tá me ajudando, comentando, compartilhando, perguntando. O pessoal daqui, quando me vê, pergunta quando vai ter vídeo novo e diz que quer aparecer, tipo assim, e é muito legal, sabe? Tá sendo uma experiência bem diferente. E muito obrigada mesmo, cara, pra quem tá me ajudando, pra quem tem curiosidade, compartilha, se inscreve no canal. Gente, se inscreve no canal, faz uma conta no YouTube, é tão fácil. Antes eu assistia vídeo e não tinha uma conta. Agora eu saio, comento em todo mundo, me inscrevo em todo mundo. É isso, gente. Mais uma vez, obrigada de verdade pra todo mundo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deixem seu like, seu comentário, se inscrevam no canal. Beijinhos da Lê. Oi.